Pesada, Gun, gun, leve, turret, turret. escudo. Escudo. Ai, mano. Yeah, vou de leve. 5 seconds to insertion. Mano, já é um crime. E o problema ainda. Mano, eu Quer posso que eu. estar a ter o. Olha para o drone, olha para o drone, olha para o drone. O que é que eu posso estar a fazer? É o outro chizinho.